No domingo, dia 1º de julho, foi realizado em Catuípe, na localidade de Passo Burman, no estádio Adir Milton Burman, a grande final do Campeonato Municipal de Futebol de Campo de 2018. O torcedor marcou presença em grande número e curtiu as emoções da decisão com som e imagem da Rádio TV Águas Claras. Você ouve e você também vê. O Clube Atlético Promorar conquistou o bicampeonato. O time treinado por Fabiano Silva e Amandino de Souza, o Uda, venceu o 7 de setembro por 2-1. Rafa abriu o marcador para o Atlético no primeiro tempo, num belo chute de fora da área. Ainda na etapa inicial, o Wesley Safadão igualou o marcador num chute cruzado. A bola desviou na zaga e entrou. Mas o garoto Vitinho, de 15 anos, que entrou no jogo na etapa final, marcou o gol do título para a equipe do Promorar. A equipe do Atlético Promorar jogou e venceu com João Henrique, Alex, Ricardo, William e Márcio, Vitor, Diego Antunes, Rafa e Joãozinho, Luciano e Chico. Entraram Vitinho, Henrique, Juliano, Juruna, Mickey e Quindi. O 7 de setembro jogou com Tício, Thiago, T, Fresta e Wesley Safadão, Jonathan, Rafa, Bugrinho e Botinha, Yuri e Carlos. Entraram Jean, Jackson, Caturrita, Ícaro, Cris e Machadinho. A arbitragem foi de Heleno Todeschini, com Wagner da Luz e Leonardo Dantas. Após o jogo, o CMD realizou a entrega da premiação da competição. A equipe do Barcelona de Esquina Bom Sucesso levou o troféu Disciplina. Pitoco, goleiro do Caramuru, como goleiro que menos sofreu gols. O atleta João Éder Oliveira, do Barcelona, foi o goleador com 7 gols. O Caramuru recebeu o troféu de terceiro lugar. E o 7 de setembro como vice-campeão. William, capitão do Atlético, recebeu o troféu de campeão nas mãos do prefeito em exercício, João Carlos Dalepiani. O Atlético fez a festa como bicampeão municipal. 30º Campeonato Municipal de Futebol de Campo de Catuípe. Realização: Prefeitura Municipal. Administração: Investindo no Esporte. Coordenação: CMD. A edição de 2018 teve 87 gols em 27 partidas, com média de 3,2 gols por jogo.